Just bounce to this. E aí galera, bem que vocês estão? Tá legal, Link 360 aqui, desde galera do canal, mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, tô aqui pra trazer pra vocês mais um daily vlog. Quanto tempo que eu não trago daily vlog aqui pro canal, né, mano? Mas tipo, faz muito tempo, acho que faz umas 2 semanas, mano. E eu gosto muito de trazer vlog pra vocês. E no vlog de hoje, galera, vai ser um pouco diferente, porque vai ser sobre voos aéreos, mano. Tipo, quando eu era bem pequeno mesmo, quando eu tinha o que? 5 anos de idade, galera, eu pensava que aqui perto da minha cidade tem uma cidade que lá tem muitas luzes. Aí eu pensava que lá tinha um aeroporto, porque meu sonho era sempre tipo voar de avião. E isso aconteceu quando eu tinha o que? 5 anos. Acho que foi em 2000 e... Foi em 2010, galera. Isso, foi em 2010. E o que acontece então? Aí quando eu ficava lá sonhando, viajando assim, eu queria tanto viajar de avião, voar. Mas aí aconteceu uma coisa, galera. Quando foi no carnaval de 2014, eu nem tinha celular ainda, mano. Eu nem gravava vídeo pro YouTube ainda. Que eu ganhei o celular este ano. E galera, aí chegou no carnaval de 2014, aconteceu algo bem esquisito, mano. Bem esquisito mesmo. O que aconteceu? Aqui no carnaval de 2014, acho que foi o carnaval que teve mais gente, mais pessoas aqui na minha cidade. Aí o que aconteceu? Uma empresa que tinha uns caras que tinham uns helicópteros. Então eles começaram a sobrevoar aqui dando passeio para as pessoas, velho. Aí eu com meu pai e meu irmão, a gente foi onde é que esse helicóptero tava, onde ele pousava, sobrevoava e pousava. Aí o que aconteceu? Meu pai, ele chamou eu com meu irmão pra gente ir lá ver, né? Porque tipo, eu nunca tinha visto um helicóptero de perto. Mas antes de tudo, eu queria só fazer uma pergunta pra vocês. Olha o cenário. Não tem nada ali atrás, né? Mas pode deixar que eu vou decorar, porque agora eu vou gravar vídeo assim, mano. Porque aqui onde que o celular tem escorado é um colchão. E daqui é uma cadeira que eu peguei na cozinha. Mas pode deixar que eu vou decorar ali atrás tudo, assim. Mas voltando ao assunto. Eu com meu pai e meu irmão, a gente foi lá, viu? Ele tava pousando e ele tava aterrissando e levantando o voo lá no campo que tem lá em cima, né? Aí eu com meu pai, a gente foi lá, meu pai e meu irmão, a gente foi lá porque, como eu já disse, nunca tinha visto um helicóptero de perto. Aí tá. Aí o meu pai, aí no último voo que o helicóptero tava realizando, não era o último, tipo, o que tinha acabado de realizar. Tava um amigo do meu pai e a mãe dele. O que aconteceu então? O meu pai perguntou pro amigo dele: pô, você gostou de ir lá? Sua mãe gostou, tá? Aí o que acontece nisso? O meu pai então perguntou assim: não, vocês não querem nisso não, né? Aí eu, ia ser bom, né, mãe? Sussa, né? Ia ser bom, né? Aí meu pai, então eu vou lhe perguntar quantos que é. Aí meu pai chegou lá, perguntou assim. Aí o atendente aqui, aqui nessa cidade eu vou fazer aqui por 80 reais, mano. Eu vou fazer ele eu tô fazendo aqui nessa cidade por 80 reais. E porque nas outras cidades eu fazia 110. Então aqui tá um preço camarada.
que na outra cidade você tinha que pagar 30 a mais. E o que aconteceu então? Meu pai foi lá, conversou com o dono do helicóptero pra ver se ele diminuiu o preço para 65, né? Aí quando vê, o meu pai aqui, tá, mas só vocês dois. Aí quando vê, ele foi lá, voltou a conversar com o dono e falou assim, 65 reais e eu também vou. Aí faz a soma, 65 vezes 3, que vai dar média aí... 195 reais, galera. Que seria mais do que o cara ia faturar com... Não, tá errado. Com 2 de 80 ele ia faturar praticamente isso, né? Ah, mas tá bom. Aí o que aconteceu nisso? Aí meu pai não foi porque ele tava com medo, né? Que diz ele que tem medo de viajar na água, tipo com barco, esses grandes barcos assim, desde o Titanic, né? E de avião desde a Torre Gêmeas. Aí tá, a gente foi lá, andou de helicóptero, aí eu com meu irmão, aí meu irmão entrou primeiro. Tá, beleza. O que isso tem a ver? Aí meu irmão entrou primeiro, só que o piloto, velho, ele era meio esquisito. Meu irmão entrou primeiro, aí ele falou assim, na hora que eu lá entrei, ele falou assim, pera aí. Aí eu fiquei esperando lá. Aí do nada ele já fala assim, não, entra aí, só anda. Aí eu fui lá e entrei. Aí isso aconteceu faz 3 anos, gente. 3 anos. E nessa época eu não tinha o celular ainda, eu tinha o tablet. E nesse tablet eu não sabia nem direito o que era um canal no YouTube, velho. Eu nem sabia que tinha jeito de criar, achava que você precisava só do PC pra você criar. E eu não tenho um PC, né? Aí, galera, aí tá, a gente foi lá, começou a voar. Mas olha aqui, olha a diferença. Olha a diferença. Acho que teve uns 2, 3 casais que pagaram uns 110 reais, né? Porque eles cheio da grana, né? Eles pagaram 110 reais e isso aconteceu uma coisa. O piloto, então ele subiu o helicóptero, foi, e daqui a cidade. Rodou a cidade inteirinha assim, rodou. Ele acho que deu 2 voltas assim, tipo, na cidade. Ele desceu no trevo, subiu. Foi lá, desceu, foi no centro e desceu. Lá no lugar de aterrissar. Já com a gente, mano, comigo e com meu irmão, foi diferente. Ele fez basicamente isso daqui, ó. Ele pegou, sungou o helicóptero, deu meia volta, tipo, nem chegar aqui no trevo, perto do trevo, não chegou. Chegou ao máximo aqui perto da minha... Chegou numa pracinha que tem aqui perto da minha casa, né? Aí chegou, rodopiou assim, foi lá, voltou pra cima. Foi lá pra cima. Aí depois, na hora que ele ia aterrissar, ele tinha que fazer uma volta pro helicóptero parar assim. Que ele tava saindo assim, porque ele sempre começava assim. Aí ele foi lá, bem que lá atrás, voltou assim e aterrissou. A gente tava muito alto, acho que a gente tava... Ah, nem tenho ideia da altura que a gente estava. Mas só sei que tava muito alto. Mas galera, este foi o vídeo, espero que tenham gostado mesmo. Se inscreva no canal se você não for inscrito, ative as notificações. E também queria agradecer para vocês o feedback que vocês me deram ontem no vídeo, né? No vídeo da paródia que eu gravei com o Fingamer Diogo Otávio, que o canal dele tava na descrição do vídeo passado. Se você não viu, o link do vídeo tá aí na descrição desse vídeo, tanto de vídeo. E galera, olha meu cabelinho, ó. Cabelinho tá sussa. E provavelmente o especial vai estar saindo no final de semana. O especial 60 inscritos. Mas galera, este foi o vídeo. Espero que tenham gostado mesmo. Eu garanto que no próximo Daily Vlog isso daqui já vai estar com mais coisas, pra não ficar vazio, né? Eu queria pedir pra vocês se inscreverem. Eu já fiz isso, né? Mas galera, falou, valeu e fui!